Vai, Gê, lá, lá. É não. Não mergulha aqui dentro. Vai, vai, vai. Não. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Calma. Vai, Gabi. Você consegue? Vai, Gabi. Ai, você. Não vai passar, não. Vai, menina. Não, não. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, eu quero de novo.